Fala galera, beleza? Já tenho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez vem pra vocês mais um vídeo da nossa série de Liga XYZ. Mano, sério que vocês estão amando, então deixa seu like aí que é muito importante. Se você já deixar seu like, comenta a hashtag like. Se vocês querem um salve, comenta a hashtag salve. E aproveita e comenta aí um nome de um Pokémon que vocês gostam, fechou? Tamo comentando agora, deixando seu like aí, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho que é muito importante. E mano, eu já tô loucão, mano. Eu tô de Mewtwo aqui, mas é porque saiu outro vídeo. Pô, vai sair outro vídeo no canal. No caso hoje, ó, spoiler de uma coisa nova aí, de um minigame novo aí no canal. Então fiquem ligados aí que vai sair um minigame de Pokémon aqui no canal hoje à noite. Então fiquem ligados, porque lembra, dois vídeos todos os dias aqui no canal, fechou? Então vamos lá, galera. Lembrando, segue também no meu Instagram, galera, que é importante também. No meu Twitter, que tá aqui na tela, tá na descrição. Segue lá, que é importante pra vocês ficarem por dentro de tudo lá, mano, nas minhas redes sociais, tá ok? Bom, pessoal, no episódio anterior a gente fez nosso Gyarados, tá? E, mano, vocês comentaram que esse Gyarados é ruim, que ele é pequeno e que ele não é adamante, tá? Adamante. E, mano, eu não espero usar esse Gyarados pra muita coisa, tá? Eu também vou fazer o Gyarados do zumbi, que vocês pediram pra me fazer, eu já sei como é que vai, então nos próximos episódios eu vou estar fazendo. Então, relaxem aí, tá, gente? Mas agora eu também vou colocar o quê, mano? No cantinho dos inscritos aqui, tá? Pra quem não sabe, pra baixo, pra desse cantinho dos inscritos, vocês vão ter que fazer o quê, galera? Vocês têm que mandar um desenho aí relacionado à série, uma pixel art, e mandar no meu Twitter ou no meu Instagram, tá? Que eu vou estar mostrando o nome de vocês aqui na série. Fechou? Vou pegar aqui o inscrito que mandou seu desenho, eu já volto. Beleza, eu coloquei aqui o inscrito, mano. É o IvoAbrante69, o arroba dele, mano. Olha só como ficou o desenho dele, mano. Ele fez o Pablo Vittar e colocou lá, vai passar mal, meu Deus. Aí sim, mano. Aí o cara foi pra onde, mano? Foi pra Narnia, tá ligado? Isso aí, mano. Ficou top. Então, mano, se você quiser mandar aí, aparecer aqui no canal, manda seu desenho aí, que é nóis. Pode ser desenho, pixel art. Se você não souber desenhar, relaxa, tá, gente? Não importa se vocês souberem desenhar ou não, tá? Deixa eu parar esses bagulhinhos aqui, que eu quero eliminar algumas coisas do meu inventário. E, galera, hoje a gente vai fazer o quê? Hoje a gente vai batalhar contra um ginásio de Pokémon, gente. Sim. Tá na hora, sério. Tem um ginásio aqui que desde o primeiro vídeo da série que eu encontrei numa live, se pá. Aqui, ó. Estádio Pokémon. Ginásio. Eu coloquei estádio, mas é ginásio, né? Dos primeiros inícios da série que eu encontrei esse estádio, esse ginásio Pokémon. E eu vou batalhar com ele, tá? Eu não vou com o meu Gyarados, tá? Eu vou colocar meu táxi aqui pra poder voar até lá. Tem o meu martelinho que eu não mostrei ainda pra vocês, eu acho, mas... Tem ele, tá? Que é um Cubone, tá? Ok, que tá aqui também, mas eu não vou usar ele também. Vou usar esse um Pokémon aqui que eu tô usando sempre, tá? Ok, e é pra lá, que é o bagulho. Deixa eu ver, viu? Aí, deixa eu apertar U aqui e eu vou fazer assim: eu vou estádio. Eu vou editar ele aqui. Eu vou colocar ele cor, vou colocar ele roxo pra mim saber onde mais ou menos é ele. Pera aí, ele é pra lá então. Tá, eu vou com o meu táxi aqui, ó. Vou pegar o táxi, tá ligado? E vamos voando até lá, gente. Olha que louco, o Mewtwo voando no pedioso, tá ligado? Tipo, uai, tá fuck. Meu Deus, tá ligado? Mas beleza, é pra cá, então vamos chegar lá. E galera, não esquece de deixar seu likezão aí, que é importante. Manda um vídeo pra todos os seus amigos. Tá saindo todos os vídeos no canal. Um de Liga XYZ e outro de outra série. Lembrando, se você curte Dragon Ball, saiu uma série de Dragon Ball Z ontem no canal. Então se você não viu, vê aí, vou estar já deixando aí na descrição, aí no comentário fixado. Viu? Que mais, que eu não lembro mais, é nos comentários fixados. Ah, só um treinador, nossa, será que era um Green Ninja aqui, tá? O cara já ficou tipo meio... Mas não. Então, eu vou deixar aí, beleza? Então vocês assistem, mano, uma série Dragon Ball, tá? Eu e outro amigo meu, tá muito da hora a série lá. Tá muito engraçado, sério. Então se você curte Dragon Ball e gosta de Dragon Block, vai assistir. E se você não curte, vai lá, mano, pra talvez você curta, tá, a série. Tá, mano, sério, se vocês curtem Pixelmon e vocês acham engraçado como eu jogo aqui e tal, vocês vão curtir também a série lá, fechou? Então vai assistir lá que é nóis, tá? Estamos chegando aqui no nosso ginásio Pokémon, mano, só isso pra ganho. E acho que é um ginásio de fogo, gente. Então vai ser meio tenso pra gente, pode ser meio tenso pra gente, porque a gente tem muito Pokémon de fogo. Mas pode ser que dê pra gente, porque meus Pokémon também tem muito golpe lutador. Então, mano, pode ser que ajude a gente também, né? Estamos quase chegando aqui, olha só. Já que é 200 metros, meu Deus do céu, 200 metros, gente. Oh, mano, é que cena da hora, mano. Olha, eu tenho um print e coloca no Twitter, me marca, mano, que eu quero essa cena, velho. Sério, me marca lá no Twitter, quem não me seguir no Twitter, segue lá, que eu vou dar... Qualquer me marcar, eu vou dar favorito e vou curtir seu comentário e tal. Aqui, ó. Chegamos no ginásio, mano, ele é uma Eve, velho, aqui é... Parece um Eve, né, gigante, ó. Não sei, tá, deixa eu... Não, sobe.
sobe, que eu vou decolar aqui em cima, mano, tá ligado? Espera, e beleza. Desci aqui, desci do táxi, tá ligado? Olha só. É uma Eve, mano, é uma Eve de fogo, né? Parece uma Eve, mano. Não foi uma Eve, gente, perdone está. Mas beleza, olha só. Topperson, gente, Topperson, vou descer aqui. Espero que eu não morra, meu filho. Não, morri não, porque eu caí na água, mano. Porque nós é como? Nós é vida louca, tá ligado? Mas beleza, chegamos aqui, mano. Alguém tá morando por aqui? Sabia não, hein? Sabia não que tem gente morando por aqui. Tá, tem um carinha aqui. E um... Bebrau, não sei o que tu falou, filho. Mas tipo, por onde eu entro, velho? Eu acho que entra por aqui, né? Pera. Não, não é por aqui. Por onde é que eu entro, então? Será que é por aqui? Ué, como é? Alguém trollou isso aqui, gente. Ah, é por aqui. Pera. Aí a gente... Pô. Encontrou aqui o primeiro. Vamos dar aqui. Vamos matar aí os bagulho dele. Beleza. Eu falei que meu curso de combate aqui vai... Né? Meu mash push aqui, quer dizer. Vai dar reggae. Então, mano, só bora, tá ligado? Só vamos. Beleza. Mata. Eita, pô. Eu quebrei o bagulho, gente. Vamos prosseguir aqui. Mano, eu ouvi parar, velho. É pra onde agora? Mano, pera, eu acho que é pra cá. É ali então. Pera. Aí a gente já vai com o próximo aqui, beleza. Machuca. Mano, é, tá fácil, tá ligado? Olha isso, mano. É um ginásio muito fácil. É o ginásio inicial aqui, né, gente? Tá. Agora tá. A gente tem que seguir as setinhas aqui, gente. Ó, que vai levando a gente, mano. Que top. Alguém bugou aqui, né, velho? Bugou o rolê aqui, ó. E rapaz. E agora tem... Ah, não. Tá certo. Pera. Mas vamos nesse. É pra ir nesse? Aí, se eu já batalhei. Pera. Se eu já batalhei... Aí, vamos pro próximo aí. Beleza. É bom que é automático. Dá pra saber qual é, né, gente? Qual a gente batalhou, qual a gente não batalhou. Beleza. Já passamos por esse. Agora a gente vai pra qual, mano? Já vai pra... Pra esse. É. Ué. É sério que acabou? Mas vocês estão zoando comigo, é sério. Na moral, é sério que acabou isso aqui, gente? O joguinho acabou. Ah, não, dá pra vir pra cá. Vem pra cá, volta pra cá. Né? É bem isso, né, que acontece. Ah, mano. What the fuck, gente? Ah, pera. Ah, mano, é só pensar que eu ganhei alguma insígnia, gente. Até pra esse cara me dar, então, algum insígnia. Welcome, vintage, mano, por que eu não ganhei nada? Eu tô bem triste, sério. Mano, eu tô quase quebrando isso aqui de raiva. Será que eu tenho... Mano. Pera, vamos lá, vamos novamente, ó. Pra cá, beleza. A gente já passou disso aqui. Tá, aí agora... Tem a opção só de... Ou ir pra frente, já, beleza. Chegamos aqui na frente, dá pra gente ir pra onde? Dá pra gente voltar... É só voltar mesmo. Vou ir pra lá porque. Lá? É. Pra cá também não deu. Aí esse aqui a gente já enfrentou, não foi? Foi, já enfrentamos esse. A gente já enfrentou aqui e aquele lá. Aquele já que trouxe, não foi? Porque foi de início. É pior, galera. Pera, aí agora eu vim pra cá. É. Mano, a gente não ganha nenhuma insígnia, gente. Ah, mano, tô. Opa, pera aí. Meio que a picareta mesmo aqui, gente. Tô me vendo. Também vendo, peraí. É só, mano, é porque eu acho que eu tô bugado e eu não consegui chegar naquele outro lá. Peraí, dane-se. Não tá quebrando nada demais, não tô quebrando NPC. Tô quebrando brinquedinho aqui, galera. O cara é do mal, mano. É a meta picada de tudo e dane-se, tá ligado? Tá, pera. É, cadê um Pokémon? A desgraça que eu tava querendo. Ai! Tá, pera, é pra cá. Mano, você já estava tipo, tu é burro, mano. Tu é burro, tu é burro, tá ligado? Mas beleza. Aí já foi, ó. Aí agora a gente vai pra onde? Vai, volta. Mano, eu tô ficando com muita raiva desse cara. Sério. Ele já foi, já enfrentei isso. Ah, mano, dane-se. Quer saber o que eu vou fazer? Eu já vou falar pra você o que eu vou fazer. Eu vou cair bem em cima daquele bicho, quer ver? Olha aí, ó. Vem cá, meu táxi. Deixa eu subir aqui no táxi. E a gente vai, mano, aqui, ó. Aí, isso. Aí, aqui. O cara vai meter o louco mesmo. Aí, ó. Vou meter o louco, mano. Porque pelo menos minha insígnia eu quero. Eu acho que eu não vou ter ganhado o insígnia aqui, gente. Não sei. Deve estar bugado, então, se eu não ganhei, gente.
Ah, pior que não dá pra passar aqui. Dane-se. Tô bem triste, gente. Na moral. Vou fazer o quê, mano? Vou sentar e chorar. Vou fazer isso. Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar um Magikarp, porque no próximo episódio agora eu vou... Aí, já tá aqui o Magikarp. Eu acho. É, parabéns. Você é uma diamanta. Vou pegar o Magikarp, porque no próximo episódio eu vou fazer o meu zumbi lá, meu galho de zumbi. Aí já pronto, mano. Mano, que raiva. Eu queria ganhar insígnia. Sério. A sua hora eu ganho insígnia. Eu não sei como foi que o Orion ganhou insígnia. Depois eu vou falar com ele e vou descobrir como foi que o Orion ganhou insígnia, tá, gente? Então, eu tô bem triste, gente. Sério. E galera, ó, no episódio 20 eu vou fazer um episódio de 20 minutos. Se esse episódio tiver muito like, todo você tiver muito like, eu vou fazer um episódio de 30 minutos aí, meia hora de liga, mano. E final de semana tem live da série, então, mano, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, que é importante, mano, compartilha aí com seus amigos, que é nóis, fechou? E tamo junto sempre, tá ligado? Beleza? Aqui, ó, tem um Magikarp aqui. Aí a gente já vai pegar esse Magikarp aqui. Tem Magikarp aqui, filho? Não tem Magikarp aqui, não. Não tem Magikarp. Eu quero fazer o bagulho zumbi, gente. Eu tô ligado que nós já faz, vocês comentaram, vocês são zica, mano. Na moral, vocês são os melhores inscritos. Ah, mano, sai, velho. Sai, não quero batalhar com tu, não. Ih, isso aqui é bom. Isso aqui é bom porque é, dá pra regenerar nossos Pokémon em batalha. Aqui, ó. O Magikarpzão aqui, ó. Vou pegar esse Magikarp level 18, porque já tá quase upando. Aí, né, Pokémon. Pera aí, Mochila, Pokébola. E vamos jogar um outro bolzinho nele pra capturar esse Magikarpzinho aqui. E é nóis, fechou, mano? Mano, sério, tô bem triste com o episódio perdido, mano. Na moral, o bagulho tá picado ali, ó. Sério. Mano, quem não tá vendo? Pera aí, Pokémon. Pablo Vittar. Aí a gente vai. Ih, tu não mata não, Pablo Vittar. Calma. Tá com fogo no que, mano? Pokébola de nível. Pronto, agora vem, mano. Não tem nem noção dele não vir. Porque eu não imagino meu level 60 com level 18 não vim, mano. Aí eu vou ficar bem triste. Aí, ó. Aí veio, mano, veio. E eu vou lá no... Pera aí. Na cobertura aqui, deixa eu transportar. Eita, legão bom. É, disse que era legão. Ei, meu Deus do céu. Tá, eu vou vir aqui e vou acabar vendo como é os status desse novo coisa aqui pra ver se ele é bom. Se ele não for bom, gente, se esse Magikarp aqui não for bom, vocês comentem aí, tá? Que no próximo vídeo eu vou pegar mais Magikarp e eu vou pegar um Adamant, mano. Na moral, nem que eu passo o ano todo procurando esse Adamant, mas eu vou pegar, tá? Magikarp. Vamos ver aqui. Status dele. É docile e ele é anão. Meu Deus do céu. Certeza ele não é bom, mas beleza, galera. Vai ficar com esse vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham curtido, mano. Sério, eu tô bem triste que não consegui minha insígnia. Mano, sério, na moral. Tô bem triste, mano. Sério, tô muito triste mesmo. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Valeu, falou e eu fui!